E o toque bem violento. Faltam cerca de 7 meses para voltarmos a ver e ouvir os motores dos carros de rally. A mítica prova do Rali do Alto Tâmega está de regresso ao asfalto transmontano em setembro e pela primeira vez na sua história integra o Campeonato de Portugal de Ralis, o mais alto patamar nacional que irá atrair mais pilotos à região. Entre eles estará o flaviense Luís Delgado e o copiloto André Carvalho, que prometem lutar pela vitória. Estamos neste momento a tratar de reunir todos os apoios necessários para que estejamos presentes com um carro novo, da nova geração, duas rodas motrizes. A coisa está bem encaminhada, com a ajuda dos nossos parceiros, e queremos, claro, estar cá para lutar pela vitória. Na subida ao Nacional, e porque o campeonato assim exige, o piloto Luís Delgado vai entrar em pista com um carro novo, onde se vão fazer ouvir, por exemplo, carros com 4 rodas motrizes, os R5. O carro é um carro novo, oficial, 2 rodas motrizes. Estamos a pensar, já temos alguns contactos com a Peugeot Sport, e vai ser um Peugeot 208 Rally 4, que é um carro que novo, ainda não foi estreado num rally em Espanha e noutro na França, só há 2 unidades neste momento, e vão começar a ser entregues em junho, e nós já estamos a tentar estar num rally com um carro desses novo. Nós gostávamos de estar presente no R5, mas como é preciso rodar muito nesses carros e tem uns custos ainda muito elevados, mas vamos ter também cá, pelo que já sei, que me foi informado, vamos ter cá uma Copa Suzuki Espanhola, dos nacionais todos, não é? 4 rodas motrizes, 2 rodas motrizes nacional, Copa Espanhola de Suzukis, e vamos ter o Campeonato Norte, que é o campeonato que tivemos cá durante estes 2 últimos anos, e penso que por este andar estarão cá à volta de 70 pilotos, 50 deles sejam ao mais alto nível. Até lá, é tempo para os pilotos focarem-se no Campeonato Nacional, que arranca a 29 de fevereiro. Para esta temporada, o flaviense não irá participar no Norte de Ralis, até porque o foco está na prova do Rali Alto Tâmega, que subiu ao Nacional após ter sido reeditada em 2018. O Rali é já um dos maiores eventos desportivos da região. A edição de 2020 volta a ser organizada pelo Camimotosport nos dias 5 e 6 de setembro e, à semelhança dos anos anteriores, terá passagem pelos concelhos de Boticas, Chaves, Montalegre e Valpaços.